Cartão Saúde Santa Mônica. Um novo jeito de cuidar de você. Agora você terá acesso ao que há de melhor em tecnologia e atendimento em saúde. Tudo com preços acessíveis. Descontos de até 50% em consultas. Valores diferenciados em internação hospitalar. Exames especializados e muito mais. Pense no seu bem-estar. Solicite informações. Cartão Saúde Santa Mônica. Benefícios para toda a família. Santa Mônica, mais que um hospital, um complexo de saúde. Oi, gente, um ótimo dia para você, uma excelente quinta-feira. Olha só, já chegando aqui ao fim da semana e nós estamos começando o programa Bom Dia Região, um lugar onde você fica sabendo as principais informações aqui da nossa região Alto Uruguai Gaúcho e também da região Nordeste. Esse programa é feito ao vivo já para você participar, então deixe o seu comentário para a gente, nos conte de qual cidade você está nos assistindo, porque será um prazer saber até onde vai a nossa audiência, né, Vicente? Um ótimo dia para ti, uma excelente quinta-feira. Isso aí, Tayane, um ótimo dia para você também e para todos que nos acompanham neste momento pelas telas da TV Bom Dia. Como a Tayane disse, a gente quer que vocês interajam conosco, deixem a sua curtida, o seu comentário da live, que ao longo da programação a gente vai deixando um bom dia para todo mundo. Nesta quinta-feira, dia 12 de maio de 2022. E a temperatura no Alto Uruguai Gaúcho deve oscilar aí entre os 7 e 15 graus. No dia de hoje, a lua é crescente e agora a Tayane traz para vocês brevemente a previsão do tempo para o dia de hoje. Exatamente, não há previsão de chuva para esta quinta-feira. Conforme a Climatempo, o sol vai predominar na maioria das cidades. O que nós estamos sentindo é essa sensação de friozinho, principalmente pela madrugada e pela manhã. Mas no decorrer do dia, o sol vai aparecendo e na parte da tarde as temperaturas ficam um pouco mais agradáveis. É um dia ideal, Vicente, quinta e sexta, para fazer as atividades do campo e também domésticas, porque aí o clima vai colaborar. Mas para o fim de semana, não vou te contar agora, mas já tem uma previsão de chuva. Então você que é dona de casa ou você que precisa fazer as suas atividades, aproveite essa quinta e sexta-feira, porque depois tem previsão de chuva. Mas nós vamos conversando aí durante a semana para te atualizar, porque agora tem informação chegando já por aqui, olha só. Vamos falar do município de Machadinho, porque o município promove a 28ª Feira do Terneiro e, o 11º Arremate de Gado Geral. Olha só, para retomar um dos seus tradicionais eventos no mês de aniversário de Machadinho, o município irá promover a 28ª Feira do Terneiro, Terneira e Vaquilhona e o 11º Arremate de Gado Geral nos dias 20 e 21 de maio. Segundo a administração municipal, o evento que reúne gado de qualidade é uma excelente oportunidade para bons negócios. Depois do adiamento da ação em razão da pandemia, os produtores terão neste ano a oportunidade de participar. Gaspar Martelo, médico veterinário da Secretaria de Agricultura, salienta que o evento ocorrerá de forma estruturada, como feito nas últimas edições. Ele afirma que estão disponíveis para esclarecimento e lembrando das exigências sanitárias do prazo da inscrição para animais e reserva de mangueiras. Ele destacou: a programação iniciará com o recebimento dos animais na sexta-feira, dia 20, e seguirá com atrativas até o final de sábado, no dia 21. As inscrições estão abertas para as duas categorias e as solicitações devem ser dirigidas ao órgão municipal de agricultura. O evento pode contar com produtores locais de toda a região. Olha só que interessante, né? Não só então o pessoal ali de Machadinho que pode participar, como toda a região desses eventos que são tradicionais da cidade. Realmente muito bacana a iniciativa do município de Machadinho. E agora a gente já tem a participação, tá aí, aqui da Luciana Zamboni, que deixou 75 estrelas aqui na nossa live. Muito obrigado, Luciana. Uma ótima quinta-feira para você. E agora a gente fala do município de Jacutinga, que esteve na Expo Rio 2022 no último final de semana e divulgou a sua feira do município, que será promovida em junho. Confira a seguir.
O prefeito Beto Bordin, acompanhado pela primeira-dama Cleonice Bordin, pela secretária de Assistência Social e Assuntos da Família Joyce Baldiceira e pelas representantes da Corte do Município, Emily Beer e Elisa Michelin, estiveram na terceira edição da Expo Rios em Entre Rios do Sul, realizada no último final de semana. Na oportunidade, os representantes divulgaram a programação da Expo Jacutinga 2022 e também conversaram com prefeitos e demais autoridades presentes para convidá-los a visitar a feira, que será realizada entre os dias 3 e 5 de junho, em comemoração ao aniversário do município, celebrado no dia 1º do mesmo mês. Ainda durante o evento, o deputado estadual Gilberto Capuani confirmou a destinação de recursos para a recuperação do trecho urbano da ERS 211 em Jacutinga. O prefeito Beto Bordin ainda agradeceu o apoio do parlamentar e também parabenizou o prefeito de Entre Rios do Sul, Jairo Paulo Leiter, e toda a equipe envolvida na organização da Expo Rios 2022 pela realização da feira que mobilizou toda a comunidade regional. Tá aí então o município de Jacutinga que compareceu a esse grande evento realizado em Entre Rios do Sul no último final de semana. Exatamente, agora falamos de Carlos Gomes, porque olha só, o prazo de inscrição para o acesso a recursos do FEAPER encerra hoje, nesta quinta-feira. A EMATER e o Conselho de Desenvolvimento Rural de Carlos Gomes comunicaram aos agricultores do município que estão abertas inscrições para selecionar aqueles que serão contemplados com acesso a recursos do Fundo Estadual de Apoio ao Desenvolvimento dos Pequenos Estabelecimentos Rurais, do programa Avançar do Governo do Estado do Rio Grande do Sul. O prazo para a realização desse cadastro vai até hoje. Os agricultores ou suas organizações que forem selecionados para acesso ao crédito poderão contratar o financiamento para aquisição de máquinas, equipamentos, insumos, construções e ampliações de apoio e desenvolvimento das atividades agropecuárias vinculadas a agricultores e pecuaristas familiares, bem como para o desenvolvimento de agroindústrias familiares. Para mais informações, é necessário entrar em contato com o Escritório Municipal da EMATER de Carlos Gomes. É uma informação até que nós estávamos falando durante essa semana, que tem um recurso do Estado, que quem trabalha na agricultura, os produtores, eles podem entrar, né, por meio desse programa e receber recursos aí para ter aí algumas coisas para sua... para sua fazenda, para sua propriedade, né? Então, as pessoas podem comprar máquina, podem comprar equipamento e tudo isso tem que ser feito por meio da inscrição desse programa. Então, né, o município já avisa que encerram hoje as inscrições. Então, se você precisa desse benefício, entre em contato com o seu município, porque todos os recursos que podem auxiliar ali na agricultura familiar são bem-vindos, né, Vicente? Isso, salientando que cada município tem um prazo diferente conforme a regulamentação da EMATER junto ao programa estadual. Então, entre em contato com a EMATER de seu município para saber como será as inscrições para o FEAPER agora no ano de 2022. Exatamente. E agora, Vicente, olha só, nós estamos no mês de maio, né? Mês das mães. E a nossa equipe foi conferir uma história muito interessante, né? Que é da Sandra e da Caroline, que contam a sua história aí de mãe e filha, né? E ao longo dessa semana, né? Um pouquinho da outra também, você vai conferir outras histórias relacionadas ao mês das mães, que é o mês das mães, o mês das noivas. Tem várias datas especiais, né? E você confere, então, essa linda história a partir de agora. Então, eu me casei bem jovem, me casei com 23 anos e já logo em seguida eu tive a minha primeira filha. Foi uma experiência bastante difícil porque ela era uma bebê que chorava muito, aí medos, né, de como cuidar uma criança e dificuldades assim na questão da educação, né? A gente sempre se pensa o que é o melhor para a criança, né? Foi ficando mais fácil, tanto que vieram quatro, né? Já na segunda, daí já tem um pouco mais de experiência, né? Porque todo mundo sabe que bebê não vem com manual de instrução, né? Então, a gente não sabe. Uma criança chora, tu não sabe o que é, se é de dor, ou é de fome, ou é do que é, né? E aí, quando você vai convivendo com a criança, tu já vai percebendo, né? Tua mãe já vai conhecendo, né, os choros, né? E já vai conseguindo
lidar melhor com suas crianças, com seus bebês. Os valores, assim, são bem importantes. A gente sempre procurou passar para elas, primeiro, ter sempre Deus, né? O Deus em primeiro lugar. E depois, eu acho, assim, que o exemplo que os pais dão arrasta muito mais do que palavras, né? Então, a gente sempre procurou educar elas no amor, na união, sempre com diálogo, sempre querendo que elas fizessem as coisas da melhor forma possível, até na escola, na catequese, na igreja. Então, sempre envolvendo elas nesse todo esse sentido aí, para que elas tivessem uma estrutura, uma base familiar forte, sabe? Na fé, na união, no amor da família. Mãe é uma coisa muito boa, mas vó é uma coisa maravilhosa. Eu acho que todas as mulheres aí que são avós vão me entender perfeitamente, porque quando você tem os filhos, você nem sempre a gente tem muito tempo para eles, sabe? Eu mesmo trabalhava, né? Elas eram pequenas, eu trabalhava fora e a gente não tinha muito tempo, não se dedicava assim 100%, né? Eu tinha pessoas que cuidavam, tinha as meninas que me auxiliavam a cuidar delas. Mas com a minha neta, a gente se dedica muito mais e você não tem também aquele compromisso de educar, de, né? Vó estraga, vó faz tudo que a criança quer, né? Então, ser mãe é bom, mas ser avó é muito bom, muito melhor. Minha mãe representa muito pra mim. Eu até acho que se eu for pra Valentina, o que a minha mãe significa pra gente, eu já vou estar muito realizada. Porque a minha mãe é uma das pessoas mais importantes da minha vida, né? Então, tudo que a minha mãe passou pra mim, eu quero, com certeza, passar pra Valentina. E quando eu fiquei grávida da Valentina, eu sempre tive um sonho de ser mãe. Desde pequena, assim, sempre gostei de cuidar das crianças. Então, meu sonho era se tornar mãe, né? Então, eu me inspirava muito, assim, na minha mãe, na questão, assim, do cuidado, do carinho. E dos ensinamentos, como a minha mãe falou, né, da questão dos valores. Então eu acho que é isso, assim, a minha mãe representa muito pra mim e eu quero ser pra Valentina o que a minha mãe é pra nós. A gente tem muito medo, né, é uma missão, assim, de muita dedicação, muita doação. Eu acredito que a gente não vem como um manual de instrução, como a minha mãe falou, né. Então, eu fiquei muito insegura, a gente tem muitos medos de não ser boa o suficiente para a criança, né? Mas eu vou aprendendo junto com ela, a gente vai lidando com as dificuldades diárias, né? E a gente vai superando juntas. Com certeza, os ensinamentos de Deus, assim, né? A gente procura muito estar unido na igreja, no amor, passar para ela os valores que a gente acha que é o certo, né? As coisas certas eu quero passar para ela, assim. O conselho que a gente dá, na verdade, não é nem conselho, né? Porque tem muitas mães que ficam mães, se tornam mães bastante jovens e tem aquele medo, aquele receio, né? Eu acho assim, ó, que a partir do momento que você tem o teu filho no colo, né? Você aprende muito com ele, né? Você começa a ver o mundo de uma outra forma. Eu vejo assim que a Carol mesmo, ela é uma mãezona, assim, ela esquece dela para se dedicar ao filho. E eu acredito que todas as mães fazem isso, né? Mãe que é mãe mesmo, que ama o seu filho, que vê aquele serzinho tão pequenininho ali, ela esquece dela e se doa, né? A palavra mãe tem um poder, assim, enorme, né? A partir do momento que você se torna mãe, você fica uma leoa, você luta, você quer cuidar, você quer zelar, você quer o aconchego, né? Quer aquele carinho com o teu filho, com a tua cria, né? Eu acho que mãe é isso, né? Que legal, né, pessoal, conhecer a história de mãe, de filha, né? Todos os ensinamentos passados pela mãe, ela segue com a sua filha também. E como é importante a gente ver esse carinho, esse cuidado que as famílias têm, principalmente nesse mês, né, que é tão especial para todas as mamães, né, Vicente? Isso aí, exatamente. Muito bacana essas celebrações agora no mês de maio, que é o mês marcado pelo Dia das Mães. Então,
essa interação entre mãe e filha. Você sempre acompanha reportagens especiais aqui no Grupo Bom Dia e a gente tem a maior satisfação de levar até vocês. E olha, Thay, já tem mais gente participando conosco aqui da live. A Tiógene Teres deixou o seu bom dia, ela que é a presença sempre confirmada aqui no Bom Dia Região. A gente agradece sua participação e deseja também uma ótima, uma abençoada quinta-feira para você. Além dela, o José Gilmar Pires também passou por aqui e desejou o seu bom dia para nós aqui do Jornal. Muito obrigado, José, e uma ótima quinta-feira para você. Dando sequência ao Bom Dia Região, a gente fala agora do município de Erebango, porque os ganhadores da nota fiscal gaúcha do sorteio relativo ao mês de abril foram divulgados pela Prefeitura. Então, olha só, no último dia 28 de abril foi realizado o sorteio municipal do programa Nota Fiscal Gaúcha em Erebango. A etapa refere-se ao mês passado, onde foram contabilizados 544 bilhetes. Dois moradores de Erebango e um de Charqueadas foram contemplados com um vale-compras de R$ 100. São eles, então, a Carmen Regina Graboschi e o Kleber Antônio Tomazini, de Erebango, e o Fábio Scariotti Vitelli, do município de Charqueadas. A administração municipal salienta, então, que os ganhadores devem se dirigir à Secretaria de Finanças, junto ao Centro Administrativo Municipal, para obter uma autorização de compra no comércio local. Está aí a informação do município de Erebango, que está realizando essa importante ação, né, da nota fiscal gaúcha, dos programas, dos sorteios relativos ao programa estadual Nota Fiscal Gaúcha. Exatamente, olha só, agora falamos de uma notícia de destaque aqui na nossa região, que porque, olha só, a vereadora de Aratiba, a Márcia Matella, foi indicada a um prêmio muito importante, olha só. Ela foi indicada ao Prêmio Mulher 2022 para quem faz a diferença. A vereadora aratibense e enfermeira do Centro Hospitalar Santa Mônica de Erechim, Márcia Maté, foi indicada ao Prêmio Mulher 2022 para quem faz a diferença, realizado pelo jornalista Saul Júnior, com o apoio do Clube do Comércio de Porto Alegre e produção de Lester Comunicação e Eventos. Esse prêmio acontece há mais de duas décadas e foi criado pelo jornalista que trabalhou durante 39 anos como colunista de um jornal aqui do estado. Os nomes dos indicados são sugeridos por meio de solicitações em diversos municípios gaúchos e posteriormente são avaliados. A entrega dos troféus acontece no próximo dia 14 em Porto Alegre e para Márcia ela disse, né, o seguinte, que é uma honra ter tido o seu nome indicado em um prêmio dessa dimensão. Ela acredita que isso esteja atrelado a tantos anos de trabalho dedicados à área da saúde em toda a região e mais recente como vereadora mulher mais votada da história do município de Aratiba. Então, ela foi indicada a esse prêmio, né, a nível estadual. Olha só que bacana, pessoas aqui da nossa região se destacando, levando o nome de Aratiba, né, representando o Alto Uruguai Gaúcho aí para todo o estado. Nós ficamos muito felizes e também orgulhosos com essa conquista da Márcia. E realmente a Márcia, que é então uma das mulheres que está à frente também do Centro Hospitalar Santa Mônica, que a gente tem uma dica especial para passar para vocês, né, Thay? Sobre um cartão saúde especial lá do Hospital Santa Mônica. Exatamente, e nele você tem muitas vantagens. Olha só, tem consultas médicas, exames por imagem, exames de laboratório, fisioterapia, fonoaudiologia, internações, laboratório do sono, tem também litotripsia extracorpórea laser, medicina hiperbárica, medicina nuclear, nutricionista, pacotes cirúrgicos, vacinação e quanto mais pessoas da família adquirirem o cartão de saúde, ele vai ficando mais barato. Ele custa R$ 150,00. A partir da segunda pessoa, 120, depois fica por 100 reais. E olha só, a anuidade é paga na hora, não é um plano de saúde, né? É um cartão saúde. Ele fica pronto em menos de 15 minutos e já fica ativado para você usar e ter todos esses benefícios. Para fazer a solicitação, você vai até o Santa Mônica ou entre em contato com eles e eles vão te passar todas as orientações para você ter todos esses benefícios e cuidar muito da sua saúde tendo todas essas vantagens, como nós falamos. É isso aí, uma ótima oportunidade para todos vocês conferirem. E olha só, Thay, tem mais gente participando conosco. A Marinês Rigotti Márcia deu o seu bom dia lá no município de São Paulo. Olha só que bacana,
e destacou então um ótimo jornalismo aqui do Grupo Bom Dia. Muito obrigado, Marinês, e desejamos a você uma ótima quinta-feira. Que bacana o pessoal de outros estados também nos acompanhando aqui, né, Tayane? Exatamente, inclusive a Marinês, ela sempre participa também da nossa programação, né, desde que iniciou os programas da manhã, ela tá ali marcando presença, quando tinha programa da tarde também, ela sempre está ali. Nosso abraço especial para vocês que sempre participam, e você também que está chegando agora, né, uma honra ter a sua presença, a sua companhia, nós nos sentimos muito queridos, né, entrando na sua casa, trazendo todas as informações da região aqui do Alto Uruguai Gaúcho, da região Nordeste, tudo o que acontece de interessante, novidade, festa, você fica sabendo aqui na TV Bom Dia. É isso aí, e também quem está participando conosco aqui é a Inês Seminuc, que deixou o seu bom dia aqui do nosso município, aqui de Erechim. Olha só que legal. Muito obrigado por estar participando conosco, Inês. E agora então a gente tem uma informação do município de Três Arroios, que promoveu a campanha do Agasalho 2022. Olha só, em ação organizada pela Secretaria de Assistência Social de Três Arroios e a Rádio Príncipe dos Vales, a campanha do Agasalho de 2022 arrecadou muitas peças, entre roupas, calçados, cobertores, que beneficiaram cerca de 50 famílias do município. Os demais itens foram encaminhados à Central de Doações de Erechim. A administração de Três Arroios ainda agradeceu a participação e solidariedade de todos que se envolveram com a campanha, possibilitando a arrecadação de um número expressivo de doações. Os organizadores salientaram que a ação representa a força da solidariedade e da empatia, em gesto que oportunizará que muitas pessoas tenham melhores condições para enfrentar o frio neste inverno. Tá, então, bela iniciativa do município de Três Arroios em conjunto com a rádio local. Com certeza. Gente, chegando quase ao fim do programa, agora você vai conferir como fica a previsão do tempo nesta quinta-feira aqui para o norte do Rio Grande do Sul. Oi, gente, vamos conferir como fica a previsão do tempo para o norte do Rio Grande do Sul nesta quinta-feira. Conforme a clima-tempo, não há previsão de chuva e o tempo vai ficar firme na maioria das cidades. As temperaturas continuam mais baixas no período da madrugada e da manhã. E tudo isso está acontecendo por causa da atuação de uma massa de ar seco e frio na região sul do país. Ainda pode ter geada isolada naquelas cidades que são próximas ao estado de Santa Catarina. Vamos dar uma conferida nos dados em algumas cidades aqui da nossa região. Em Erechim, a mínima será de 8 graus e a máxima chega a 16. A umidade do ar ficará em torno de 56% e não há previsão de chuva. Em Ponte Preta, a mínima será de 11 graus e a máxima chega a 19. A umidade do ar ficará em torno de 55% e também não há previsão de chuva. E no município de Campinas do Sul, a mínima será de 10 graus e a máxima de 18. A umidade do ar ficará em torno de 55% e também não há previsão de chuva. Nós lembramos para você que mais atualizações em relação à previsão do tempo para os próximos dias você acompanha durante a nossa programação. Até lá! É isso aí, ao longo da nossa programação você acompanha mais informações e também detalhes de como fica o clima aqui para a nossa região, né, Vicente? Isso aí, e assim nós vamos finalizando o nosso Bom Dia Região dessa quinta-feira, agradecendo muito a companhia de vocês que participaram da nossa live, deixaram o seu comentário, deixaram a sua curtida ou também só assistiram, nos acompanharam. A participação de todos vocês é muito importante, lembrando que a gente está presente aqui na programação da sua manhã, de segunda a sexta-feira, sempre a partir das 8h30 da manhã, né, Thay? Exatamente, um abraço para todos vocês, uma excelente quinta-feira e nos vemos aí ao longo da semana. Até lá. Até lá, tchau, tchau.